Bom dia, minha gente. Tudo bem com vocês? Como estão as coisas por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Simbora, né, para mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. É um prazer enorme receber cada um de vocês aqui no nosso cantinho. Desde já, deixa muito like nesse vídeo. Se inscreve no canal, tá? E ativa o sininho para não perder nenhum vídeo que eu vou estar postando aqui. Sempre vai chegar notificaçãozinha para vocês. E claro, aqui embaixo deixa comentários aí falando o que vocês estão achando dos vídeos, tá bom? E sugestões de vídeos também, tá? Eu gosto de ler todos, tô tentando responder todo mundo, mas a maioria das vezes é impossível, né? Porque é muito comentário, graças a Deus, tá? O vídeo de hoje vai ser um vídeo bem legal, porque vai ser rotina. Hoje é domingo, agora são 6 horas da manhã, tô começando a gravar aqui pra vocês. E aí, hoje é aniversário da minha irmã, então a gente vai lá pra casa dos meus pais, vamos nos reunir lá pra conversar um pouquinho. Claro, é boa, né? Eita, meu Deus do céu. E claro que eu quero gravar pra vocês, né? Um pouquinho lá. Eu sei que eles não estão muito acostumados com isso, mas eu vou tentar gravar um pouquinho aqui pra mostrar pra vocês, tá bom? E é isso. Eu quero agradecer demais a todos vocês pelo carinho, por estarem aqui, por me acompanharem. Eu tenho recebido comentários incríveis nos meus vídeos, sabe? Que estão me motivando. Vocês falam que quem motiva vocês sou eu, né? Eu sou motivo de... como é que fala? De inspiração pra vocês. Mas os comentários que vocês deixam nos meus vídeos são motivo de inspiração pra mim, né? Pra mim vir aqui contar, mostrar meu dia a dia, conversar com vocês, sabe? Porque somos humanos e tem dias que realmente bate desânimo, bate o cansaço, não só físico, né? Porque o físico a gente dorme, descansa, mas ó, o mental, porque é mil coisas pra gente fazer o dia inteiro. Então, quando eu leio mensagens do tipo, Val, eu tô passando por um momento de depressão, né? E seus vídeos têm me ajudado a sair dessa depressão, é gratificante demais, sabe? Demais você saber que através de um vídeo, de uma palavra que você fala aqui, você consegue mudar o dia de alguém, melhorar o dia de alguém. E eu fico muito feliz com isso, porque às vezes a gente acha, ah, não tô fazendo a diferença, mas tô, eu tô fazendo a diferença, e vocês deixam isso muito bem claro nos comentários que vocês deixam, tá bom? Então, agradeço demais pelo carinho, tanto aqui, como também lá no Instagram, se você ainda não me acompanha lá, tô deixando aqui embaixo, ó. Então, é o mesmo nome, né, o Sergipana com Orgulho, e muito obrigada. Tá bom? E agora, simbora, né? Simbora trabalhar, porque nós nasceu foi bonito, não foi rico não, meu povo. Então vem comigo, porque o dia hoje vai ser daquele jeito.
Já estou em casa, minha gente, e aí já coloquei aqui, ó, as roupas para bater, né? Já estendi mais outras. E o tempo hoje tá assim, né? Faz sol, tem horas que fica nublado, aí tem horas que o sol volta de novo. Tá um tempo bem misturado, mas graças a Deus, vai conseguir secar aqui, né, os panos rapidinho, porque nesse lado aqui venta muito. E com esse sol, né, que o sol assim demora a aparecer, mas também quando aparece é um sol para cada um, minha gente, de tão quente que o sol tá, viu? Não é quente não, é se amostrando mesmo. Olha só como é que tá o tempo. O céu tá limpo e de repente é do outro lado tem mais nuvens, né? Daqui a pouco o sol fica coberto, aí fica nublado de novo. E assim seguimos por aqui, né? Muita coisa para fazer. E deixa eu mostrar aqui para vocês, meu povo, a estrada está sendo arrumada, graças a Deus. Não tava passando carro de escola, nada, né? Porque a estrada tava muito ruim. Mas graças a Deus, ó, as caçambas já estão aqui passando para pegar toda a areia, né? Porque tem muita areia na estrada. E a máquina tá lá embaixo no riacho. Eu não vou conseguir filmar, né? Porque ela tá lá, eu não vou até lá. Mas pelo menos tá sendo arrumada, né? Aí agora eu vou olhar ali, minha gente, porque a máquina passou pra lá, né? Então eu vou olhar se ela já tá arrumando aqui em cima ou se ela tá vindo de lá de baixo, entendeu? Mas só pra deixar claro pra vocês que quem tá arrumando aqui não é o prefeito do município de Porto da Folha, não, viu? É o prefeito de Poço Redondo. Ele tá pegando a areia que ele pega aqui, leva pra lá pra poder calçar, né, algumas ruas da cidade e ao mesmo tempo tá deixando a estrada aqui arrumada. Muito inteligente da parte dele, né? Melhora a estrada aqui e ao mesmo tempo leva a terra para lá sem precisar comprar. Então, benefícios para ambas as partes, né? E ó, como eu falei para vocês, ela não tá arrumando aqui ainda. Ela passou aqui, né? Deu uma arrumadinha para as caçambas passarem, mas ela tá vindo arrumando de lá do riacho, subindo para cá, né? E olha só como a entrada aqui de casa tá bonita, minha gente. Tá super verde, viu? Chuva é bênção, né? Porque esses dias eu tinha gravado um vídeo para vocês mostrando como tava sequinha, as plantinhas estavam tão feinhas, não era caindo a folha. Aí aqui, ó, desse lado de cá, aqui, eu plantei um pé de buganville e do outro lado também, porque a minha intenção é colocar uma cancela aqui, tá? Direitinha, de madeira, daquelas bem bonitas. E de um lado e de outro, os pés de buganville para botar um arco, né? Para eles passarem para um lado e para outro. Mas tudo no momento certo, né? Então é isso, minha gente. Acabamos de chegar em casa. Agora são 5h30 da tarde. Vamos tomar um banho e ir lá para casa dos meus pais. Hoje, no vídeo de hoje, eu não gravei muito a rotina, né, do curral, da casa. Até porque vocês já estão acostumados, né? Sabem que é assim todo dia, a mesma rotina. E eu sempre mostro aqui em todos os vídeos, né? Só que nesse eu não quis mostrar muito para o vídeo não ficar muito grande, tá? Porque eu quero mostrar o trajeto daqui de casa até a casa dos meus pais. Então eu sei que leva um tempinho, né? Porque muitas pessoas têm dúvidas. Se meus pais moram perto de mim, se é no mesmo município, se é muito longe da minha casa. E não, gente, meus pais moram aqui no mesmo município e é bem próximo aqui à minha casa, sabe? Daqui de casa até a casa deles são mais ou menos aí aproximadamente 8 quilômetros, tá? Então é perto, né? Relativamente perto. Aí eu vou mostrar o trajeto e um pouquinho lá, né, das comidas, do que vai ter lá hoje, tá bom? Então agora vou tomar banho pra gente cuidar.
acabamos de chegar. Eu tava ali mostrando a rosa do deserto de mãe pra vocês. Tá linda, hein? E aí eu vim aqui na mesa, né? E olha só a recepção, meu povo. Deixa eu abrir aqui direitinho. Ó. Tem que respeitar, viu? Coxinha, risole, bolinha de queijo. Ele disse que fez 1.700 salgadinhos. Casamento da menina do sítio. Agora vamos para a recepção real oficial. Ó, pudim, salgadinho, bebidas, o bolo da aniversariante, que muitas pessoas me perguntaram no Instagram se somos gêmeas, mas não, gente, eu sou quase 6 anos mais velha que ela. Ela é nossa irmã caçula, tá? Ó, mais salgadinho, macarronada, lasanha. Dá só uma olhadinha nessa lasanha, minha gente. Olha isso. Tudo isso foi minha mãe que fez, viu? Essa torta aqui de legumes, né? Que é uma torta salgada. Maravilhosa. Qualquer dia desses eu vou fazer aqui no canal pra vocês. Aquele franguinho caipira no capricho. Olha. Eita. E o molho, porque tem cachorro quente. Mãe já tá ali cortando o pudim, né? E, minha gente, o pudim tá simplesmente perfeito, tá? É, no Instagram eu coloco sempre em tempo real, né? E muitas meninas me pediram a receita. Então, provavelmente, no Réveillon, eu vou tá fazendo aí, tá? E vou gravar tudinho pra vocês. Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You and I break. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, essa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. É Big. É Big, né? É Big. É Big. É Big. É hora, é hora. A de bunda, Isa, da Isa. E foi isso, meu povo. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Fomos lá, comemoramos. Aí chegamos em casa muito tarde ontem e aí eu não finalizei o vídeo pra vocês. Mas foi até bom, tá? Porque agora são 9 horas da manhã, segunda-feira, né? E acabei de receber um presente diretamente de Alagoas que eu vou mostrar agora em primeira mão pra vocês. Meu aniversário é só em janeiro. Né, mas já comecei a receber, ó, presentes de aniversário antecipado, minha gente. Acabou de chegar aqui pra mim esse recebido e eu vou abrir agora em primeira mão pra vocês. Então, estamos iniciando aí mais uma semana, né, com pé direito, com presente. Então, só gratidão a Deus, né? Eu tirei aqui da sacola, né, pra ficar mais fácil de mostrar pra vocês. Mas eu quero mostrar também os detalhes da embalagem, minha gente. Olha isso, que perfeito, né? A embalagem faz toda a diferença, né?
O primeiro é esse aqui, que eu ganhei da Belle, né? Da Belle Acessórios. É, já tem muito tempo que ela enviou, né? Só que tava lá na casa da Alagoana, né? Que é a minha amiga Ana. Ela é lá de União, tá? Alagoas. E ela tá aqui no YouTube também, como Alagoana na Roça. Então, siga aí o canal dela, gente. É muita receita de doce, de pé de moleque, de coisa regional, tá? Então, quem gosta de aprender essas coisas, segue o canal dela. E ela tá também no Instagram, como Alagoana na Roça, tá? Então, super indico pra vocês. E também sigam, ó, a Belle Acessórios, porque ela faz acessórios lindos. Ela enviou aqui pra mim, ó, os chaveiros, né? Com os meus cachorrinhos, com Bob e Nina, que se foram, né? E assim que eles morreram, ela falou que ia me mandar. E assim, eu fiquei muito emocionada, sabe? Porque foi um momento tão difícil, né? E é até hoje, porque a gente sempre lembra deles, né? Todo dia. E ter uma lembrança assim, sabe? Feita por uma pessoa que nos acompanha, que nem no, nos conhece pessoalmente, né? É gratificante demais, sabe? Ela mandou aqui três tiaras, né? Uma vermelha, uma preta e uma branca. Que eu já vou usar a vermelha no Natal. A branca no Réveillon, né? Já vou aproveitar já. Então sigam o Instagram dela, tá aqui, ó. Deixa eu colocar aqui para vocês verem direitinho. Muito obrigada, Belle, pelo carinho, viu? Já já eu abro para mostrar direitinho. Mais uma vez, muito obrigada, tá? Não só pelo presente, né, que eu amei, mas também por todas as palavras de carinho, tá? De incentivo, de estar ali, no momento que a gente mais precisa, viu? Muito obrigada mesmo. Que Deus abençoe sempre. E que seu negócio cresça cada vez mais, tá bom? E esse aqui, olha só que coisa mais linda. Foi a minha amiga, né? A Ana, da Alagoana, que mandou pra mim, tá? Olha só. Eu quero saber se vocês sabem qual o nome dessa sandália. Quem souber, deixa aí nos comentários. Eu sei, mas eu não vou falar aqui, não. Inclusive, eu já falei sobre essas sandálias lá no Instagram, né? E se, eu quero ver só se vocês são nordestino raiz. E quem não é, eu quero saber se conhece um pouquinho da nossa cultura, viu? Aí deixa nos comentários aí. Olha só que coisa mais linda. Essa sandália, gente, é super confortável, tá? E ela mandou aqui nessa cor branca, que eu amei demais, ó. Solado dela é de borracha. E ela é toda de couro, né? Um trabalho artesanal. Eu amei demais, Ana. Muito obrigada. Tá bom? Vou deixar o Insta, né? Tanto da Belle quanto da Ana aqui embaixo marcadinhos, tá? Pra vocês seguirem. E também o canal, né? Que só a Ana tem. A Belle não tem canal, mas a Ana tem. Eu vou deixar aqui também pra vocês acompanharem, tá bom? E esses foram os recebidinhos de hoje. Gente, coloquei aqui no pé, né? Só para vocês verem, ó, como é que ela fica. Super linda, confortável. Vou usar demais, minha gente. Vou usar muito mesmo, viu? Se preparem. Olha que linda. E os beijos de hoje vão para Célia Maria, né? Ela pediu para eu mandar aí um beijo para sua mãe, Nilza. Ela tem 78 anos e adora assistir meus vídeos. Então, dona Nilza, um beijo enorme para a senhora. Desejo muita saúde, tá bom? E muito obrigada pelo carinho. Elas são de Alvinlândia, São Paulo. Joyce Moura, ela é de Serra Talhada, Pernambuco. Anelita Viana, ela é de Guajeru, Bahia. Edna Leal, né? Pediu para eu mandar um beijo aí especial para sua amiga Sueli. Elas são de Porto Velho, Rondônia. Eliane Ferreira, ela é de Tabatinga, São Paulo. Conceição Moura. E vou mandar um beijo especial também para Álvaro,
que é filho aí da Meire Santana, né, que tá sempre comentando nos meus vídeos e fala que ele adora assistir, né, o meu bom dia, sempre falando que eu tô linda. Então, muito obrigada, tá bom? É, Augusta, né, ela é de Portugal. Miriam Rodrigues, né, que já chega nos meus vídeos dando like antes de assistir, né, porque ela disse que já sabe que vai vir coisa boa. Então, muito obrigada pelo carinho. Mirela Alice, ela é de São Paulo. Antônio Prado, de Mauá, também em São Paulo. Lindinalva, ela é de Alagoinhas, Bahia. Norma, ela é de São Paulo. E Josi de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Então, ó, um beijo enorme para todos vocês. Vocês viram aí que São Paulo, né, disparado. É, Bahia também, então um beijo enorme para todos os estados que me acompanham. Fora do país também, né? Teve pessoas que não falaram é o lugar, mas não tem problema, a gente fala aqui do mesmo jeito. E mandar um beijo também especial para todos vocês que me acompanham aqui no canal. Muito obrigada pelo carinho, tá certo? De sempre. E é isso, vou finalizar mais um vídeo aqui no canal. E obrigada pela companhia, tá bom? É, se cuidem, fiquem com Deus, um abraço na família. E até o próximo vídeo.